Bom dia, galera do canal Sprint Final, tudo bem com vocês? 31 de dezembro de 2019, o início do fim, corrida internacional de São Silvestre. Hoje é para me divertir, hoje é para a gente bater um papo durante a prova do que foi o ano de 2019. 2020 que vai ser um ano de muitas decisões pessoais, profissionais, e eu acho que nada melhor do que você colocar o foco para pensar durante aquilo que você mais gosta, que é a corrida. Bora lá, vamos correr esses 15 quilômetros pela sexta vez. Ano passado eu tinha feito a contagem, achei que o ano passado era a sexta vez, não. Esse ano é a sexta vez que eu vou fazer a Corrida Internacional de São Silvestre. Acabei de saber uma coisa aqui. Encontrei uma nutricionista. Isso aí. Que trouxe uma trupe aqui que, se somar, dá uns 800 quilos perdidos. Você perdeu? 13 quilos até agora. Pra estar na São Silvestre. Isso, pra estar na São Silvestre. Você? Perdi 62. 62. 15. Eu sou animadora da galera. Perdeu 2 quilos só pra falar isso. Paraná e Santa Catarina é assim, ó, tipo, tá um do ladinho do outro. Tem uma prova chamada Meia Maratona Rio Mafra. Cara, é um troço assim. Quem é de Curitiba, tipo, Brigadeiro de São Silvestre. Brigadeiro. Agora, Curitiba é plana perto dessa prova. Aí esse cara aqui, ó. Mas ele resolve ir pra Curitiba, vai fazer a maratona de Curitiba. E ele fez um sub 3 horas. Mas não é só um sub 3 horas, foram 2 horas e 55. Brigadeiro. Chupa, Brigadeiro. E foi dada a largada, 95ª Corrida Internacional de São Silvestre. Terminar o ano do jeito que a gente mais gosta. Para começar 2020. Cadê aquele grito característico? Uou, buracão! Uou! Os caras estão sempre presentes aí, meu. Campeão da Copa do Brasil. Aí os caras vieram com tudo. Os caras não. Porque apesar de eu não estar junto com eles, na excursão, faço parte do grupo Furacão Runners. Feliz 2020 para vocês. Que vocês consigam muitos e muitos quilômetros aí, compartilhando esse esporte e o futebol de uma maneira bem mais tranquila. Quilômetro 10. Muito calor. Muito calor. Mas a gente aguenta, a gente tem saúde. 10 quilômetros, gente. Só ouvindo galera durante o percurso, festejando, dando bom dia pro pessoal que tá assistindo, compartilhando a água,
com quem não conseguiu pegar ou não quis pegar naquele momento. Foram 10 quilômetros. E eu refleti bastante em tudo que aconteceu de 2019 para trás, para poder conseguir projetar 2020. Eu não sou uma pessoa que fica fazendo muitas promessas. Eu traço desafios. E para 2020, em relação à corrida, eu ainda não tracei nenhum desafio. Isso não tem problema nenhum, isso não diminui nada. Uma hora vai vir. Tem gente aqui, experiente, inexperiente, que só corre, que só caminha. Tem gente que está fazendo primeira vez a São Silvestre. Tem gente que está fazendo pela primeira vez uma prova, encarando 15 quilômetros na corrida mais tradicional. Seja qual for a tua experiência, seja muito bem-vindo às corridas. E você que já tá lá, continue forte. O ano passado eu não consegui parar aqui porque eu não vi a famosa esquina da Ipiranga com a Avenida São João. Alguma coisa acontece no meu coração só quando cruza a Ipiranga e a Avenida São João. And we pray. Parada aqui, quem for acompanhando o Strava vai perceber que aqui vai ter uma parada e eu vou ler o post que tá no Instagram desde ontem, dia 31. Esse vídeo tá sendo gravado no dia 31, mas tá sendo postado no dia 1º, então ontem, né? Eu vou ler pra vocês. O fim pode ser o começo. A exposição nas redes sociais sempre traz consequências positivas e negativas. O canal Sprint Final tem a intenção de compartilhar experiências, motivar os atletas, sem a intenção de lucro ou ganhos financeiros, produtos. O canal Sprint Final é um perfil aqui no Instagram e um canal no YouTube de vídeos, mas ele é mediado por uma pessoa, por um ser humano. E pela exposição de fotos, fatos e vídeos, ele acaba sendo uma vidraça. E por isso tem que ser sempre limpa, lapidada, cuidadosamente, tamanha a responsabilidade. Porém, basta uma pedra atirada em meio a tantos cuidados, a vidraça quebra. O ano de 2019 foi muito difícil. O canal Sprint Final foi atacado de forma virtual. A coisa se agravou quando extrapolou o virtual e foi para o lado pessoal. Edu Rocha, você é uma farsa. Um dia todos irão saber quem você é realmente. Daí para mais, muito mais. Segurei, caí, mergui, caí de novo, mergui de novo. E nesse cai e levanta, cansei, chorei, aprendi, errei, vivi. Ou melhor, sobrevivi. Algumas postagens eu falava que não estava bem, mas outras tantas, aquele sorrisão era um fato quase forçado. Não adiantou polícia, advogado. Não adiantou conversa, os ataques continuaram e pelo jeito não vão parar tão cedo. Cansei. E por isso tive que tomar uma decisão. Mas a pior decisão a se tomar é aquela que a gente não quer decidir. Cumpri todas as obrigações de parcerias em 2019. Não fico devendo nada para 2020. Continuo como atleta, como amante de corrida, apaixonado pela saúde e pelo esporte. É o fim? Nesse mundo tão dinâmico, tudo pode acontecer.